pra lá, caralho! Joga pra lá, mano! Democracia! Democracia! Lula! Lula! Olê, olê, Lula! Lula! Olê, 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 Lula! Bloqueio pra caralho, não dá pra fazer uma toa não. Os caras tiram as faixas. Rapaziada, Ponte das Bandeiras, tomada com sucesso. Correram, tudo nosso. Fiel tá em festa, cola, é o bonde do bairro. Aí, ó. É nós aí, ó. É aqui, nós, aqui tá. Não. Vai obstruir a via pro lado de lá. Olha lá, ó. O Bolsonaro do lado de lá e nós do lado de cá, ó. Tudo pacífico. Pacífico.